Porque quando a pessoa recebe um diagnóstico de câncer, a pessoa fica sem chão, sem chão. É, parece que a vida chegou no fim, né? E tem oportunidades, tem caminhos diferentes que a gente pode traçar para a nossa vida, né? Tive o câncer da tireoide, né? E eu tinha 7 linfonódulos. E o médico acompanhando esses linfonódulos 6 em 6 meses, fazendo ultrassom, acompanhando tamanho, né, quantidade, vendo a evolução por causa do câncer, poderia desenvolver aí novamente o câncer na região linfática. É interessante a gente explicar para as pessoas que a questão do linfonodo, ele faz parte do nosso corpo. Nosso corpo tem milhares Certo. de linfonodos. O problema é que quando eles inflamam, incham, principalmente para quem já teve algum tipo de câncer, como é o seu caso, que já teve o câncer na tireoide, eles podem se tornar um câncer bem. Você pode ter um Também. câncer linfático. Então, por isso que é tão importante acompanhar. Cada mês, cada semestre que eu fazia uma ultrassom era uma expectativa para mim e para o médico, né? Porque ele também ficava, né, Apreensivo. preocupado, apreensivo com essa questão. Teve semestre de eu ter que fazer dois, porque às vezes alterava tamanho, aí ele pedia mais detalhe, mandava, né, o escrito o médico que ia fazer a ultrassom querendo mais detalhe daquele determinado linfonodo. Então ficava aquela expectativa. Você vivia com o fantasma do câncer na sua É, vida sem na ter câncer. mente, sem ter câncer. Há mais do que 1 ano atrás, eu comecei a acompanhar você, e aí eu mudei de cidade, né, de uma cidade próxima da que eu morava, e aí eu comecei a ver muito melão de São Caetano aqui na região. Natureza te Aí eu chamando. me chamando. Olha para mim aqui. Muito, muito, muito. E meu esposo, ele também tem o diabetes, né? E aí, na verdade, eu comecei a estudar o melão de São Caetano e eu vi que servia tanto para o meu caso como para o caso dele. Aí eu fazia as garrafas, que as garrafas de suco colocar na geladeira. Mas eu fazia o capricho de tomar todos os dias de 2 a 3 copos por dia do melão. Com 6 meses, que era o momento de repetir novamente a ultrassom, na verdade, eu não esperava esse resultado. Eu vou Quantos falar assim, sincero. linfonodos você tinha antes do melão de São Caetano? Quantos linfonodos você tinha? Sete linfonodos. 6 meses depois, ficou 2 linfonódulos de tamanho bem reduzido e quase que assim foi, teve que olhar, procurar com muito detalhe, a médica teve que olhar para conseguir localizar esses dois, porque ela disse que estava muito pequeno. Aí ele me. Porque eu estava indo de 6 em 6 meses, ele falou: ah, então, porque você está muito bem, eu vou te liberar daqui, só para você voltar daqui 1 ano. Aí já me deu os pedidos para repetir em janeiro, né? E eu Fantástico. acredito que em janeiro eu não vou ter mais linfonodos. É importante falar para as pessoas, sem medicação nenhuma, você não Sem toma. medicamento. Não, para essa finalidade eu nunca tomei, né, nenhum medicamento. Ele falava que era a defesa do organismo, mas que tinha que monitorar, né? Então, para essa finalidade eu nunca tomei. Mas me incomodava a questão de ter, porque não é uma coisa que a gente nasce com ela. Então, aquilo que não é, a gente não nasceu com aquilo, não é da É gente. natural. Não é natural. Perfeito. Aí, graças a Deus, nessa questão linfonodo me aliviou. Porque quando a pessoa recebe um diagnóstico de câncer, a pessoa fica sem chão, sem chão. É, parece que a vida chegou no fim, né? E tem oportunidades, tem caminhos diferentes que a gente pode traçar para a nossa vida, né? Eu que agradeço por Deus ter assim inspirado você nesse projeto, né? Porque tem ajudado realmente, a gente vê os testemunhos, os exemplos, tem ajudado muita gente. E eu sou uma prova viva disso aí, né?